Boa noite a todo mundo que está nos acompanhando. É um prazer imenso reencontrá-los e reencontrá-las aqui. A gente está com o professor Gessé Souza, que é o professor que vai hoje ser o nosso condutor nessa reflexão sobre classes sociais no Brasil, sobre a formação das classes no Brasil e a luta de classes. Este curso, que é promovido pela Fundação Perseu Abramo, professor, ele, para nós, ele é fundamental porque ele trabalha os caminhos de resistência e luta da classe trabalhadora, dos negros e negras, de todos os segmentos mobilizados no Brasil para resistir à opressão e à exploração de todas as formas. E a sua participação aqui é essencial pelo trabalho que tem desenvolvido, um trabalho acadêmico e um trabalho político também. E eu quero começar aqui, ao passar a palavra para ti, te agradecer, Gessé, estares conosco mais uma vez com a Fundação Perseu Abramo, dizendo que essa expressão que tu utilizas aqui na elite do atraso. A ideia de classe social é mal conhecida por boas razões, nos provoca o professor Gessé. Primeiro, porque ela, acima de qualquer outra coisa, nos dá a chave para compreender tudo aquilo que é cuidadosamente posto embaixo do tapete pelas pseudociências e pela imprensa enviesada. As classes, professor Gessé, e a formação das classes no Brasil são uma chave para compreendermos o conjunto da exploração e da desigualdade e violência que forma este país, e para a superação disto? É a questão que eu lhe coloco hoje neste curso, que é da Fundação Perseu Abramo, e que é para mobilizar corações e mentes pela transformação social no Brasil. Muito obrigada por aceitar nosso convite. Obrigado, deputada Maria do Rosário. É uma honra para mim poder participar dessa série. Eu acho extremamente importante que a gente tenha discussão e debate, né, na política. É a função mais importante, eu acho, que a política pode desenvolver, é exatamente a da informação, né? A gente tem que entender o que está acontecendo para poder agir. Nosso comportamento é determinado por ideias. Sem ideias, a gente se comporta de acordo com quem domina o mundo. Quem domina o mundo manda no nosso comportamento. Se a gente não reconstruir nossas próprias ideias e mudarmos nosso comportamento a partir disso. Eu acho que o tema da classe social, ele é um tema extremamente importante. Ele não pode ser deslocado de outros aspectos da vida social. Obviamente, por exemplo, a gente só vai, num país como o Brasil, onde a escravidão é tão importante, o racismo de classe, porque existe um racismo de classe que a gente vai compreender aqui, né? Ele é fundamental de ser associado ao racismo de raça. Os dois não podem ser compreendidos separadamente. Nem o racismo racial se compreende sem a classe, nem a classe se compreende sem o racismo racial. A gente vai. É exatamente esse ponto que eu gostaria de avançar com vocês aqui hoje, né? Eu só fechar aqui a janela, que ela está dando barulho. Pronto, perdoe. O Brasil moderno e a construção das classes entre nós, ela se dá a partir de 1888, ou seja, com a abolição dos escravos. Aqui a gente tem a formação do Brasil moderno. A escravidão vai continuar, mas ela vai continuar com outras máscaras. Ela vai continuar no que se convencionou chamar de República Velha, né? A República Velha, no fundo, é a continuação da escravidão com outros meios, né? E é exatamente isso que a gente tem que compreender primeiro, porque a minha tese, no fundo, é que o Brasil continua na República Velha, né? Ou seja, a gente tem que entender que a história, ela vai assumindo novas vestes, novas máscaras, para continuar. A reprodução de privilégios é montada exatamente por essa repetição que não é percebida normalmente pelas pessoas, né? Como isso acontece? Que classes são essas? Por que final do século XIX vai ser tão importante para a gente, né? Ora, quando há a chamada libertação dos escravos, que no fundo não foi uma libertação, desculpe, mas sim uma condenação, ou seja, uma marginalização, não? Você tinha uma população que tinha sido espezinhada, humilhada, degradada em serviços absurdos, etc., né? E você simplesmente as abandona, né? E elas vão ocupar o quê? A classe
no patamar mais abaixo na classe social brasileira, ou seja, abaixo da classe trabalhadora precária, da classe trabalhadora que começa a se formar nessa época, e abaixo, obviamente, das duas classes do privilégio, que vão ser classe média e a elite. A elite de proprietários entre nós é uma coisa muito pequena. Hoje em dia ela tem 100, 200 mil pessoas que têm, no fundo, todo, né, toda a grande propriedade. E a propriedade que realmente importa, né, é o agronegócio, as indústrias, as grandes cadeias comerciais, etc. E é uma classe que reproduz pelo dinheiro. Né? Ou seja, pelo título de propriedade. Né? A classe média, a outra classe do privilégio, né? ela vai se apropriar de quê? Do outro grande capital das sociedades modernas, que é tão importante quanto o dinheiro, que é o conhecimento. Né? Não é qualquer conhecimento, é o conhecimento considerado legítimo, que vai ser importante para o mercado, para a esfera pública, para o desempenho das funções do Estado, etc, etc. Né? E isso também é uma reprodução de um privilégio. Né? Por que é um privilégio? Ora, porque o conhecimento, para ele ser incorporado dentro das pessoas, né, ele exige pré-condições. Pré-condições são familiares, né? E isso nunca é visto quando a gente pensa a classe como renda ou como é um lugar na produção, como tanto o liberalismo falsamente diz que a classe é renda, é o tamanho do seu bolso, que é uma bobagem, como a gente vai ver, né? Que a gente vai ver por que é uma bobagem considerar que classe é renda. Ora, porque vai ser o quê? Vai ser a reprodução, através de gerações, de uma determinada forma de socialização familiar, vai ser do avô para o pai para o filho, né? Que vai o quê? Que vai dotar as famílias de classe média, o filho que nasce desde o berço, com o quê? Com a habilidade para pensamento abstrato, a mãe vai contar histórias cheias de fantasia, né? O pai vai ler jornal, isso é porque o pai dele lia também, ou seja, isso é um privilégio. Né? As outras classes que vão se abandonar não vão ter acesso a isso, não vão ter, não é porque não querem, é porque elas vão ter condições de vida, como nós veremos, que impedem a isso. Existe uma vontade ativa das classes do privilégio em manter uma espécie de condenação eterna a essas classes, né? A barbárie. Né? Na classe média, né, o filho recebe, tem um tio que sabe alemão, isso é festejado em casa, então ele aprende a saber que língua é uma coisa importante, ele vai ter amor a estudar línguas por conta disso. Né? Nós, seres humanos, somos montados, antes de tudo, afetivamente. Essas cadeias afetivas é que vão dizer que tipo de gente a gente é ou não. Né? A disciplina, né? O fato de é hora de brincar agora, não é hora de, é hora de estudar e não de brincar, não como chocolate. Isso tudo vai montando o quê? Uma disciplinarização da vida, que vai ser extremamente importante, que vai fazer com que uma criança da classe média chegue com 5 anos na escola, inclusive uma boa escola, não é uma escola precária, né? Como vencedor, né? Ela tem todos os requisitos afetivos, né? Porque ninguém nasce com disciplina, ninguém nasce com autocontrole, ninguém nasce com pensamento prospectivo, ou seja, de que você tem que renunciar ao presente para um bem futuro, né? Ninguém nasce com capacidade de concentração, ninguém nasce achando que é importante ler, ninguém nasce com nada disso. Isso é um privilégio. Em países como o Brasil, isso é um privilégio para 20% da população, que mostra a patológica situação, a situação patológica, doentia, perversa da nossa sociedade. Em outras sociedades, né, como a Alemanha, a Escandinávia, etc., isso é universalizado para 90%. Né? Mas entre nós isso é para 20%. Isso é um privilégio. Isso é classe. Isso é classe. Né? Classe é portanto, o quê? Né? Não tem a ver com renda, porque a renda vai ser uma decorrência disso. Né? A renda é uma consequência e não uma causa. Precisa estabelecer as reais relações de causa e efeito. Senão a gente retira a nossa inteligência e a gente é feito de tolo. Né? Acreditando nisso, que classe é isso. Então a gente não entende como as classes se reproduzem. Não tem a menor ideia. Né? E isso é extremamente importante. A classe é o quê? É uma reprodução de privilégios. Né? Ela vai ser reproduzida na elite pela reprodução de privilégio que tem a ver com capital cultural também, mas muito especialmente com a reprodução de títulos de propriedade, que é mais fácil de compreender. Né? Muito menos fácil de compreender, muito mais invisível, é compreender como a classe média estabelecida, real, né, de verdade, não essa bobagem de nova classe média, não tem nada
que não tem nada a ver, né? Isso é uma coisa de marketing, né? Não diz nada sobre como a sociedade funciona, que é montada pela reprodução desses privilégios que permitem o quê? A incorporação do conhecimento, que é o outro grande capital de toda a sociedade moderna, ao lado do capital econômico. Né? Não existe nenhuma função no mercado, no Estado ou na esfera pública que seja exercida sem conhecimento. Né? Conhecimento do jurídico, técnico, literário, etc., etc., e todos considerados legítimos. Então, essas são as duas classes do privilégio, porque elas vão se apropriar, porque já tem uma reprodução que garante isso, ou seja, uma injustiça. Toda reprodução é uma injustiça, porque aí vai ter uma criança que vai nascer sem culpa nenhuma, né, numa família completamente pobre, que é desprovida, precária, né, e é desprovida não por culpa dela, ela é desprovida disso porque houve, né, uma humilhação, houve uma vontade, né, em isolá-la, em destituí-la de direitos, né, em fazer com que ela não tenha acesso à educação, etc., etc., que é o que vai montar as lutas de classe entre nós. Né? Essas duas classes do privilégio vão se contrapor o quê? A duas grandes classes populares entre nós. Quais são essas classes? Uma classe que a gente poderia chamar de a classe trabalhadora, né? Que pressupõe o quê? Pressupõe incorporação de conhecimento, não o tipo de conhecimento, né? Que enfim, literário, técnico, legítimo, considerado legítimo, obviamente, né? Mas um conhecimento técnico que vai permitir operar máquinas, etc., né? E coisa do tipo, capitalismo explora o conhecimento, ela não explora a capacidade muscular, né? Ela explora também, né? Obviamente, né? Mas antes de tudo, importante para o capitalismo, né? Explorar no trabalhador o conhecimento técnico que ele incorporou. E vai ser esse conhecimento técnico, instrumental, quase sempre, que vai ser a base da formação da classe trabalhadora. Ele não vai, por exemplo, isso vai dar para ele, ao fim e ao cabo, como consequência, e não como causa, né? Uma renda X, né? Peraí, que vai ser menor do que a renda do capital legítimo da classe média, mas vai ser maior do que a renda dos excluídos e marginalizados. Os excluídos e marginalizados, entre nós, vão ser 90% negros, então você vai ter aí a ação, né? Obviamente, do racismo, né? Do racismo, do sadismo, racial, né? Acoplado um amálgama com a classe, né? É isso que a gente precisa compreender, há um amálgama do racismo de classe e de raça. Por que eu estou falando de racismo nos dois casos? Né? Então a gente precisa entender o que é racismo. Né? A gente nunca reflete sobre as coisas mais importantes que existem no mundo. Né? A gente acha, fulano diz que racismo é isso, racismo é isso, está ligado a cor e tal, as outras coisas não são racismo, é uma discriminação, aí você não entende como funciona a classe, acha que a classe é renda, é uma confusão só, se repete as bobagens que o mundo ensina, que é para retirar, roubar a inteligência das pessoas, né? E a gente termina sem compreender nada, né? Efetivamente importante como o mundo funciona. Então a gente precisa fazer um esforço para reganhar essa inteligência que foi tomada da gente, né? Então, o que é racismo? Ó, racismo quer dizer, que não é só racial, portanto, né? O racismo racial, nesse sentido que eu estou explicitando aqui, ele é a forma mais visível do racismo, que você já vê na cor, não é isso? Mas o racismo, ele é amplo, ele é muito mais amplo. Como é que funciona esse racismo? Ora, o racismo no Ocidente, ele vai estar montado pela oposição entre espírito e corpo, né? E o que é racismo? Racismo é quando você diz que tudo que for ligado ao espírito é gente, é humano, tende ao divino, né? E tudo que for relativo ao corpo tem a ver com sub-humano. Racismo é toda operação social que vai dizer que algumas pessoas são humanas e outras são sub-humanas. Tá? E aí o sub-humano vai ser quase sempre, né, ligado também ao negro, né? Mas vai estar ligado, o sub-humano está ligado à mulher,
em oposição ao homem, né? Por quê? Porque o homem vai estar ligado a... É claro que é uma loucura isso, mas enfim, é isso que está na cabeça é da maior parte dos homens e da maior parte das mulheres, né? O homem vai estar associado à inteligência, moralidade, né? Estética, etc., né? E que forma o espírito. O espírito é isso, né? São essas três dimensões. É quem é inteligente, moral, honesta, etc. Claro, isso, né? É dito pelo contexto... dominante. E inferior, não, gente, vai ser tudo que tem a ver com trabalho muscular, sexo, agressividade, afeto, etc, etc. Né? Essa é a hierarquia que funciona no Ocidente, no Brasil, na Alemanha, nos Estados Unidos, na Suécia, na Argentina, na Cochinchina e em Marte, se lá houvesse capitalismo e... Né? Porque o capitalismo não é só troca de mercadorias e fluxo de capitais. Ele é uma base simbólica, moral, afetiva, etc. Ele é uma totalidade que faz um certo tipo de gente e um certo tipo de ideias sobre o mundo. Né? O racismo, quer dizer, a classe também, as classes do privilégio, essa da classe média, vai ser considerada a classe superior, nobre, do conhecimento. Por que é do conhecimento? Do conhecimento tornado legítimo, etc. Né? E as classes mais baixas, especialmente os marginalizados, a classe do trabalho braçal, o trabalho, né, da faxina, ou seja, com pouquíssima incorporação de conhecimento, né, mas com o despejo da energia muscular, que é o que animaliza as pessoas, etc. Né? Entende? Então, essa animalização está presente na classe, né? Uma classe de pessoas que são animalizadas para trabalho, né? Da empregada doméstica, faxina, ficar andando de bicicleta 15 horas ao dia entregando comidinha quente para a classe média, etc. Então, você animaliza uma classe inteira, você torna animais, né? Quer dizer, você não deixa que ela chegue à dimensão espiritual, né? Quer dizer, primeiro, por quê? Porque os pais não repassam esses estímulos enquanto é uma criança, e eu aprendi isso, isso é a verdade, eu aprendi isso estudando todas as classes brasileiras durante 15 anos, né? Eu não conhecia como deviam os muito pobres, tive que aprender isso, né? A vida, né, de uma criança da classe dos marginalizados e excluídos é muito distinta da classe, da classe média, né? Ou seja, a criança vai brincar com o carrinho de mão do pai, que é pedreiro e tal. Por quê? Porque ele ama o pai. Então, ele vai amar o trabalho que o pai faz, né? Então, ele está sendo montado afetivamente para quê? Para ser um trabalhador desqualificado quando ele for adulto, né? Verdade? Quer dizer, então, os estímulos afetivos de identificação paterna, né, vão montar, né, isso tudo é invisível, ninguém percebe isso, as pessoas não pensam nisso quando pensam em classe, né? Mas é exatamente isso, porque existe uma família típica de cada classe, né? E essa família vai desenvolvendo o quê? As precariedades e as inabilidades, ou, no caso das classes do privilégio, as habilidades, né? As chances e os privilégios que se recebe desde o berço. Por conta disso que a classe explica todas as grandes questões, como nós iremos ver, né? Desde que a gente acrescente o racismo, raça racial, né? Entende? Por quê? Porque ela vai mobilizar, né, o acesso dos indivíduos que pertencem a essas classes, a tudo aquilo que tem a ver com interesses, sejam materiais, como casas, apartamentos, roupa, etc., com os interesses que são tão importantes como os materiais, que são os interesses simbólicos e de prestígio, de autorrealização, né? Que é extremamente importante. A gente quase nunca dá atenção a essa dimensão, mas todo mundo quer ser reconhecido, quer ter direito à dignidade, quer ter direito a ser reconhecido, etc., né? E quer ter prestígio, quer ter, né? Enfim, quer ser admirado, etc., né? Quer ser respeitado, etc. Isso, essas necessidades, né, que são morais e simbólicas, são tão importantes quanto um prato de comida para os seres humanos. Se a gente não percebe isso, a gente não percebe nada do que acontece na sociedade. Então, a classe, desde que bem compreendida, ou seja, desde que não seja superficialmente compreendida, né, pensada apenas em termos econômicos, né, como se os seres humanos tivessem, como se o único estímulo para o comportamento humano fosse econômico, que é uma bobagem, não é isso? Né? Como nós iremos ver, nos vários exemplos que nós iremos citar, né? Aí a gente percebe o quê? Como esses interesses de classe vão montar as lutas, né, entre as classes do privilégio, as classes
populares, etc, etc. É isso, exatamente isso que a gente vai entrar a partir de agora e tentar explicar como essas classes se consolidaram no Brasil, como elas se relacionam umas com as outras e como o racismo entra num amálgama indissociável na luta de classes. Né? Como isso acontece? Olha, um ano que vai ser extremamente, uma década que vai ser extremamente importante para a gente, vai ser a década de 1930. Né? 1920, 30 e tal, o Brasil tinha continuado, né, tinha acabado de sair da escravidão, né, entra a República Velha. A República Velha, no fundo, ela vai o quê? Ela vai continuar a escravidão com a outra máscara, ou seja, não vai ter escravos algemados, né? Mas eles vão estar expulsos, né? E os isolados, segregados, né? Discriminados e humilhados. Ou seja, eles vão continuar escravos, porque a humilhação é extremamente importante para você fazer alguém escravo, submisso, oprimido, etc. Né? Depois, o grande interesse dessa elite vai ser o quê? Vai ser roubar o orçamento público. Até hoje é assim. É a única coisa que a elite faz. São várias formas. Isenção fiscal, desvia dinheiro de impostos para o exterior, né? E a quantidade dessa atividade ilegal, né, de desviar dinheiro para o exterior é 500 vezes maior do que o total que a Lava Jato descobriu. Obviamente, eu não estou aqui dizendo que a corrupção estatal ela não é importante. O que eu estou querendo dizer aqui é que não é ela que deixa o povo brasileiro pobre e sem futuro. É claro que ela tem que ser combatida, né? Mas ela é a corrupção do aviãozinho do tráfico, como a gente viu nas malas de Aécio e Temer. Olha aí, 2 milhões, faz isso aí para mim. Olha, mais 2, para. Não é isso? Agora, o dinheiro grande, né? Como esses 1 trilhão e 200 bilhões que o Paulo Guedes mandou agora para os bancos, esse é o dinheiro, né, que você poderia reconstruir empresas, dotar emprego, etc. Ele está sendo o quê? Ele está sendo embolsado por uma meia dúzia, porque atrás dos bancos tem exatamente toda essa elite de proprietários, né, ganhando, explorando através de dívida pública, taxa Selic, etc., uma taxa de juros 11 vezes maior do que a da França, etc. Esse é o grande roubo que fica esquecido, né, transformado, né, no bode expiatório de que a corrupção do Estado, né, é o grande fator que empobrece, que evita que o Brasil seja um país grande. Né? Tem um grão de verdade, por quê? Porque se rouba no Estado também, não é isso? Mas é um grão de verdade. Né? No fundo, se cria aí um bode expiatório para criminalizar a política, criminalizar o Estado, né? E tornar o real assalto ao orçamento público e a toda a economia, no fundo, feita, realizada pela elite, invisível. Né? Invisível, porque se criou o bode expiatório ideal para isso. E como é que você cria esse bode expiatório? São duas os passos que são importantes, que foram realizados em 1930. Né? Primeiro, Vargas tomou o poder de Estado, né, da elite, da principal elite, que é a elite de São Paulo, é que manda no Brasil inteiro. Né? Esse pessoal ficou sem o Estado. Tentou recuperar militarmente, o Estado não conseguiu. Foi que eles pensaram. Ora, Getúlio Vargas foi recebido nos braços da classe média no Rio, em São Paulo, e também com o apoio das classes populares. Como é que a gente pode evitar, então, que isso torne a acontecer? Né? Como é que a gente pode fazer com que isso jamais aconteça? Né? Como a gente não pode descer o pau na classe média? Isso estou pensando como se fosse a elite. Né? A elite pensa, ele não pode mandar a polícia descer o cacetete na classe média, porque a gente precisa deles. Eu penso que o pessoal está exercendo as atividades em nosso nome. Né? Como você já bate, ou você já batia na classe trabalhadora, né? nos muito pobres, etc, etc. Na grande greve de 1917, que os trabalhadores ganharam e foram traídos pelos patrões. Os líderes foram mandados para o Amapá para morrer de malária. É assim que a elite tratava a classe trabalhadora. Mas a classe média ela não pode exercer esse tipo de violência material e física. O que é que ela fazia então? Decidiu, foi uma inteligência diabólica, exercer o quê? A
a violência simbólica, né? Ou seja, você manipular essa classe, né? Entende? Com ideias, né? Que ideias foi essa? Como se construiu com o dinheiro dessa elite a USP, né? Que é a mais importante e a melhor universidade brasileira, que é um modelo para todas as outras. Ou seja, o que foi feito na USP foi imitado por todas as outras, né? E como foi que você montou isso? Olha, você montou uma teoria que foi montada com precisão de alfaiate, recortada, né? Com mínima precisão para quê? Para criminalizar Getúlio Vargas, né? Que é o primeiro grande expoente, né? Da política, identificado com as causas populares. Que causa popular ele se identificava? Tinha um sonho de um país industrial, inclusivo, né? E queria, usando a ideia de Gilberto Freire, do mestiço, que o brasileiro é mestiço, claro, eu sei das ambiguidades de Freire, mas nesse caso, né, era um avanço em relação ao que nós iremos ter mais tarde, que vai ser racista, como nós iremos, vai ser abertamente racista, como nós iremos ver, não é isso? A ideia de Freire que o brasileiro é mestiço e que isso é bom, é um encontro de raças, a gente tem que criar aqui uma sociedade harmônica, etc. Vargas foi o primeiro cara a se utilizar disso como uma mensagem política. Leônidas da Silva foi o grande, né, o primeiro grande ídolo negro, etc. O samba foi valorizado, tinha propaganda em relação a isso, etc, etc, né? A elite, né, descobriu um meio de quê? De criminalizar a política e o Estado, né? Como isso? Quer dizer, que estava sendo ocupado por Wagner lá. Ele vai dizer o quê? Que o brasileiro, aí, com a ajuda de todos os grandes, quase todos, a grande exceção nesse caso é Florestan Fernandes, né? Quase todos, mas aí Raimundo Faura, Sérgio Buarque, Simon Schwarzman, Fernando Henrique Cardoso, Roberto da Mata e tal, para 90%, eventualmente 99% dos intelectuais brasileiros compram uma ideia que é uma bobagem, como facilmente a gente vai ver, né, de que o Brasil tem uma cultura da corrupção e do povo brasileiro tem uma cultura da corrupção e do roubo a partir de Portugal, etc. Portugal medieval, essa ideia é ridícula, por quê? Porque a ideia de corrupção moderna ela só pode existir a partir de 1789, na Revolução Francesa, né? Então, você, ela não pode ter existido 500 anos atrás, certo? Em Portugal, na Idade Média, né? Então, ali, aí você vê que é uma construção que não respeita a história, não respeita a ciência, né? É montada para quê? Para criar uma criminalização de um povo inteiro, né? Porque você só pode ter um indivíduo que vai roubar um bem público se você tem a ideia da soberania popular, que foi criada na Revolução Francesa. Em Portugal medieval, né, o rei tinha a propriedade, dava para quem ele quisesse. E era assim na Inglaterra, na França, em todo lugar. Portugal não tem nenhuma singularidade em relação a isso, né? Então, o povo brasileiro não vem com essa... Não existe essa tradição de corrupção e de ser ladrão, etc. Né? Quer dizer, quem é que ganha, né? Quem é que ganha, né, com você criar uma identidade nacional do seu povo, dizendo que ele é corrupto e ladrão, desde nascendo, né? Você retira o quê? Você retira a autoconfiança desse povo, né? A capacidade de luta, de trabalho dele, você humilha o povo inteiro, né? Quer dizer, a quem interessa você humilhar o povo inteiro, né? Se não é essa pequena elite, né? Ou seja, então você tem aí duas... Os dois grandes produtos, né, de uma teoria que vai ser a ideia, que vai ser a ideia da identidade nacional brasileira, ou seja, todo brasileiro acredita nessa bobagem, né, de que o brasileiro é um povo corrupto culturalmente através da influência de Portugal e que essa corrupção está na política e no Estado. Duas mentiras. Essa corrupção, uma pequena parte dela está no Estado, tem que ser combatida sempre, claro, um crime como outro, né? Agora, o roubo está 99% na elite, né? Que nunca aparece, por quê? Porque essa elite tem a imprensa dela, que é dela também, é a voz dessa elite, né? Quer dizer, que não vai jamais mostrar os mecanismos, né, pelas quais ela salta a sociedade como um todo e vai sempre, né, ligar o quê? Todo líder popular,
desde Vargas, que ocupe a política e o Estado, ele vai ser escandalizado, a sua corrupção vai ser criada, seja verdadeira ou não, pouco importa, né? Entende? Quer dizer, no caso de Vargas, ninguém comprovou isso, no caso de Lula, ninguém comprovou isso, né? Mas aí, isso não é decidido, inclusive, pelo Poder Judiciário, isso é criado pela imprensa, né? Quem decide quem é ou não o corrupto é a imprensa dessa própria elite, né? Então, ela já escandaliza o tema da corrupção, né? Já se aproveita do dado, né? De que a soberania popular do povo, como ele vem, supostamente, né? De uma herança de corrupção e de desonestidade, ou seja, criminaliza a soberania popular, né? Ou seja, rebaixa e elimina a capacidade de intervenção dos pobres e dos negros, que só podem intervir na vida pública através do voto e no Estado. Já está criminalizado, né? Foi montado essa ideia, diabolicamente genial, foi montada pela elite e por todos os grandes intelectuais brasileiros a partir de 1930. Depois disso, só se seguiu, né? uma linha que é contrária a isso, acho que foi fundada por Florestan Fernandes, e que eu sou discípulo dessa linha, uma linha crítica, né? Que vê o Brasil segundo uma outra forma, né? Contrária a essa visão elitista que, infelizmente, né? A esquerda sempre acreditou, e para mim é a grande razão da esquerda ter sempre tido voos de galinha todas as vezes em que assumiu o poder. Por quê? Porque não sabe como, quer dizer, se aproveita das ideias dessa mesma direita sobre o Estado, etc., uma versão superficial de republicanismo, né? Quer dizer, percebe a sociedade também do mesmo modo que as ideias da direita ensinaram, né? Por conta disso, a gente precisa o quê? Desconstruir, criticar essas ideias conservadoras, né? E dar novas ideias que representem melhor esses 70% de dominados, pobres, mestiços e negros entre nós, né? A partir de 1930, pessoal, então, vai se criar o quê? Né? A classe média deixa de ser uma classe múltipla, né? Com esquerda, direita, etc., inclusive apoiando Vargas, etc., para ser o quê? Uma classe quase sempre, 70%, 80% dela, conservador. Aí os 20%, 30% que não são, vão ser inclusive extremamente importantes, né, nos movimentos de esquerda, ambiguamente, porque vai compartilhar das ideias, né, que manipulam a classe média e a sociedade brasileira como um todo, né? E a partir daí a gente vai montar o quê? Como o racismo explícito entre nós, né? Vai virar uma espécie de interdito, de proibição. Por que vai virar um interdito? Ora, porque Vargas já tinha posto essa ideia de que, né, o brasileiro é mestiço, negro, isso não tem nenhum problema, tem que incluir esse pessoal, etc., etc., né? Agora, essa ideia ele não conseguiu levar a cabo, ao fim e ao cabo, mas ela foi importante o bastante para deslegitimar qualquer racismo explícito entre nós. Isso significa o quê? Que as pessoas deixam de ser racistas? Não, obviamente que não. As pessoas vão continuar sendo racistas, e muito racistas, né? O afeto racista vai continuar lá. Ele não pode ser expresso. Então ele vai ser expresso como? Ele pode ser expresso diretamente. Então ele vai ser expresso como? Ele vai ser expresso indiretamente, com uma máscara. Quais são as duas formas em que, de modo, né, como a raça vai acompanhar as classes no Brasil, né? Porque você vai ter essa elite aí que é branca, e você vai ter a formação da classe média brasileira se construindo a partir do final do século XIX e até 1930, você 5, 6 milhões de pessoas vindo de todos os lugares do mundo, especialmente da Europa, mas na sua imensa maioria italianos para São Paulo e no Sul, e portugueses para o Rio de Janeiro e para as capitais nordestinas. Esse pessoal branco, né? Vai, alguma parte vai para a elite, inclusive, outros não conseguem subir e ficam ali na baixa classe média e tal, algumas classes trabalhadoras, mas a maior parte deles vai ascender à classe média, né? A classe média brasileira é 90% branca, né?
tá? E vai ocupar o quê? Todos os cargos de prestígio, que dá dinheiro, tem a ver com o conhecimento, que vai ser reproduzido, portanto, né, desde então, nas mesmas famílias. É isso que faz uma classe, como nós vimos. Né? É, isso, então, vai ser extremamente importante para que a gente veja como se vai se montar o racismo disfarçado, racismo tanto de raça quanto de classe, disfarçado, porque ele não vai ter, ele não vai poder se expressar com o seu próprio nome, como nos Estados Unidos. E nos Estados Unidos também ele tem máscara e tal, como esse negócio de combate à criminalidade, né? Porque, no fundo, você sabe que quem vai morrer é o negro, né? E nesse caso, a gente tem sempre que imaginar, pessoal, né? Que para a gente compreender como a sociedade funciona, a gente tem que analisar só o comportamento, né? O que as pessoas dizem sobre elas normalmente é bobagem. Né? É o lixo da indústria cultural, o que importa é algumas coisas pragmáticas de como sobreviver na vida e tal, e as ilusões que as pessoas criam para legitimar a vida que elas levam. Então, por conta disso, a gente não pode prestar atenção nisso, a gente tem que prestar atenção no comportamento. O comportamento é que diz quem as pessoas são. Né? O comportamento, né, da elite e da classe média branca vai ser sempre o quê? Todas as vezes em que você tiver um governo que já está criminalizado, estigmatizado pelos intelectuais e ensinado em todas as universidades e bombardeado por toda a imprensa. A imprensa não cria ideia nenhuma da qual ela usa. Quem cria são intelectuais. Né? As pessoas pensam que as ideias dos intelectuais ficam em livro, numa estante assim, e que ninguém mais lê. É uma bobagem isso. Né? Né? Toda a imprensa, todas as atividades simbólicas vão usar a ideia dos intelectuais. Não existe nenhuma ideia que a imprensa diga, claro, pode ter gente mais ou menos inteligente em relação a isso, que não seja ideia de intelectuais. Por conta disso, essas ideias são tão importantes. Né? E o importante há esse bloco que vai ser montado, esse bloco antipopular, né? Ser montado primeiro contra Getúlio, né? E já racista, portanto, porque vai ser contra essa mensagem getulista da integração do povo mestiço e negro. Né? Vai ser montada a partir de quê? Da noção de corrupção só no Estado. Né? Entende? Quer dizer, que a classe média não tem nenhuma preocupação moral efetiva com a corrupção, a gente pode ver quando a gente pega dois comportamentos. Não que ela diz, mas a gente diz que é bobagem. Não é isso? Mas o comportamento. Né? Em 2015 e 2016, pela escandalização da corrupção da imprensa do caso lá da Petrobras, você tem milhões de pessoas brancas, se você vê as fotos, você tem pessoas brancas e bem vestidas nas grandes cidades brasileiras protestando contra Lula e Dilma. Né? Aí você tem, anos depois, uma corrupção, essa sim, comprovada, você ouvindo e tal, filmada e tudo, né, de Aécio e Temer, ou seja, os dois grandes líderes, né, um candidato à presidência e o outro presidente das classes da elite. Não saiu ninguém branquinho, bem vestido, gritando histericamente contra a corrupção na rua. Né? Ninguém. Alguém viu? Eu não vi. Eu aposto que ninguém de vocês viu. Ou seja, dois acontecimentos da mesma magnitude, e o comportamento completamente distinto. Se fosse, se efetivamente a motivação fosse a corrupção, a gente teria também, nesse caso, uma grande mobilização, mas não houve nenhuma. Então, a conclusão, em termos de ciências sociais, a prova é essa. Né? Num caso desse, não. Houve milhões, nesse outro caso, com a elite, nada e tal. Né? Então, que diabo é isso? O que é que está por trás disso? Se não é a corrupção, o que é que está por trás? Obviamente, o que está por trás é, novamente, o comportamento histórico dessa classe. Quando é que a classe média se mobiliza pelo tema da corrupção? Ela vai se mobilizar em 54, contra Vargas, com o Jango, que, coitado, prometeu, imaginou montar um negócio, não deixaram nem que ele começasse, mas também era um projeto de inclusão, e Lula e Dilma. Ou seja, todas as vezes em que houve projetos inclusivos de pobres e negros entre nós, a classe média, como tropa de choque da elite, é mandada para as ruas com a linguagem moralizadora. Ou seja, se transforma o racista, e todo racista é canalha. É canalha por quê? Né?
porque ele é ele odeia o frágil, ele odeia é a pessoa que já é, né, que já não tem nada, ele nega direito ao futuro, à vida. Certo? Então, quem faz isso no Ocidente, na ética cristã, é um canalha. Né? E o que foi que esses intelectuais conseguiram montar? Né? Conseguiram montar uma máscara perfeita, uma metamorfose, né, capaz de transformar o canalha racista no campeão da moralidade. Né? Qual é o canalha racista que não quer isso? Porque eu digo que é um canalha racista, porque é para impedir qualquer chegada, né, de negros e pobres nas universidades, por exemplo. Né? Como o PT tentou fazer, aumentando de 3 para 8 milhões de pessoas nas universidades, que é um bunker do privilégio da classe média. Né? E aí você ia um pouquinho aumentar a renda, ia um pouquinho no shopping center, que os brancos vão, então você não pode, os caras não vão querer isso e tal, ia andar no mesmo avião, né? Usar os mesmos espaços. Então isso é racismo. Né? Como ele não pode ser explicitado, porque nós proibimos isso, né? Ele é explicitado de uma maneira mascarada. Né? E a maneira mais inteligente, manipuladora de se fazer isso é transformar o racista no campeão da moralidade. Qual é o racista que não quer ser transformado em campeão da moralidade? Basicamente, né? Esse é a articulação que vai unir o bloco antipopular da elite de proprietários juntamente com a classe média branca, 99% branca, né? Que tem os privilégios educacionais, que é o que vai reproduzir os privilégios agora com seus filhos, netos, né? E quanto mais 500 anos, né, dessa abissal desigualdade que que existe entre nós. Né? Agora, muito importante também, pessoal, é que a gente compreenda, e aí para encerrar aqui a nossa discussão, que o racismo de classe e de raça também se manifesta nas classes populares. E Bolsonaro tornou isso claro como a luz do sol. Como foi que ele tornou isso claro? Olha, ele utilizou... Né, como é que funciona isso? Quer dizer, para mim, Bolsonaro é, antes de tudo, o representante do que a gente poderia chamar esse lixo branco. Né? Ou seja, esse branco não subiu, como a família de Bolsonaro. Né? A família de Bolsonaro é o quê? É descendente de imigrantes italianos empobrecidos do interior de São Paulo. Como temos no interior de São Paulo, no interior do Sul inteiro entre nós. Né? Esse pessoal tem o quê? Tem, obviamente, inveja da classe média que é estabelecida, que ascendeu. Né? Ascendeu pelo conhecimento. Obviamente, é uma raiva compreensível, porque esse pessoal aqui, tipo Bolsonaro e a sua família, foi humilhado muito tempo, claro, pelos doutores brancos também e tal, né? Tinham títulos universitários, olham de cima para baixo, etc. Então, tem um ressentimento desse tipo de branco, né? Do branco que ascendeu. Daí esse pessoal, que é a real base de Bolsonaro, né? Tem a raiva das universidades, da arte, da ciência, etc. Porque tudo representação daquilo que eles sentem como sendo alguma coisa que os oprimiu. Né? Esse lixo branco vai se casar, né, com a... E aí é o pessoal, quer dizer, eu chamo isso lixo branco, porque é assim que se diz dos brancos do sul dos Estados Unidos, que têm menos cultura e menos dinheiro do que o branco americano do norte, né? Só tem a cor da pele para se distinguir do negro. E por conta disso, ele é o mais racista. É onde a Ku Klux Klan tira os assassinos para fazer linchamento, etc, etc. O racismo é geral, mas tem uma parcela dos brancos em que o racismo é a dimensão principal. Né? A igreja evangélica ajudou também em montar o quê? Uma oposição entre o pobre de bem e o pobre delinquente, que é uma construção artificial. Né? Quem é que você vai chamar de delinquente? É o adolescente que tem uma pituca de maconha. Não é o cara que pega 1,2 trilhão e dá para meia dúzia de pessoas, acabando com um futuro de 200 milhões. Não é esse. Esse não é bandido. Né? Bandido vai ser o cara que vai ser encontrado com uma pituca de maconha, e se ele for negro, ele vai ficar 11 anos na cadeia. Um terço de quem está na cadeia. Entre nós, é esse tipo de crime pequeno, etc. Né? Então, você tem que criar um criminoso artificialmente para você separar uma noção... Para você separar uma noção...
uma noção de pobre honesto, né? E aí você vai também criminalizar a homossexualidade, etc, etc, não é isso? Então, Bolsonaro vai se apropriar de quê? Desse tema do lixo branco. É claro que ele tem voto em todas as classes, mas o seu ponto de apoio é o lixo branco, né, da baixa classe média, e é o pobre honesto, né, tornado honesto pela igreja evangélica, para criar, né, uma separação com o pobre, supostamente delinquente. Porque eu digo a vocês que a energia aí, do mesmo modo como o tema da corrupção, também é o racismo. Porque todo brasileiro sabe, muito especialmente o brasileiro das classes populares, que quem morre nessa guerra, nessa suposta guerra contra a criminalidade, que é uma inversão completa, porque quem vai estar representando isso é a polícia miliciana, né, que é a mais comprometida em todo tipo de esgoto social, né, no fundo, uma turma de assassinos, de aluguel, que assalta os pobres, etc, etc, né? Mas esse pessoal vai matar quem? Vai matar a juventude negra, né? Todo brasileiro das classes populares sabe que nessa história de guerra contra a criminalidade, quem morre é o jovem negro. Então, o afeto, né, dessa bandeira moral, que vai ser a bandeira moral principal entre os pobres, eu estudei isso durante muito tempo, é isso que vai quebrar a solidariedade de classe entre os pobres, é a oposição pobre, honesto e pobre delinquente, que está sendo utilizada com a estratégia da extrema-direita americana para a campanha e para política bolsonarista, com apoio da banda podre das igrejas evangélicas, né? E da milícia, né? E tal, que é racismo também. É racismo porque ele tem a ver com matança da juventude negra, né? Então, as relações de classe entre nós, né? Ou seja, de não ter acesso... O que é classe aí? É você ter acesso aos capitais, dinheiro, cultura, etc, etc. Não é isso? Mas eles são o quê? Eles são montados numa gramática, numa linguagem no Brasil que é racial, né? Até porque essa reprodução de classe, ela não é percebida, ela é invisível enquanto tal. Mas o que se percebe, porque existe um amálgama perfeito quase, né, entre classe e raça entre nós, ou seja, as classes do privilégio são todas brancas e as classes oprimidas são todas negras, né, ou mestiças, né? Então há um amálgama, né? E você garante ao mesmo tempo o quê? Né? O monopólio, né, de todos os capitais importantes para que as pessoas tenham acesso a todos os bens materiais e simbólicos da vida que nós todos precisamos, e que são montados, construídos sobre uma máscara que é racista, né? Que a gente não pode ser dito enquanto tal, mas no comportamento, que é o que importa, é o afeto racista, seja das duas classes do privilégio, usando essa mentira e essa bobagem, né? Do falso moralismo da corrupção, né? Que não tem nada a ver com você efetivamente combater a corrupção ou não, obviamente, né? E da matança de jovens negros, da classe dos excluídos, né? Que é explorada economicamente, mas que é dominada e oprimida, humilhada todos os dias para continuar oferecendo serviço de baixo custo para a classe média, né? E para ser vítima, né, da humilhação, da piada suja, da perseguição, do assassinato, que é exatamente isso que acontece de forma naturalizada entre nós. A polícia só faz o que a classe média e a elite aplaude, né? Que é a nossa grande briga que mistura racismo de classe e racismo de raça. Eu espero ter esclarecido um pouco a associação entre um ponto e outro. Excelente, muito obrigada. Eu quero referir que ao longo de toda a sua aula a gente percebe o enfrentamento do conceito mais vulgar de classe associado à renda. Nós percebemos aqui a formação da classe como formação do conhecimento e os pré-requisitos que são negados à formação também de grande parcela da população para dominar e compreender os laços de opressão a que está sujeito. E eu agradeço imensamente essa sua aula no curso que trata sobre resistência e luta política, porque ela nos mostra os fundamentos e os laços da opressão no Brasil, mas como também a classe trabalhadora, exemplo da sua referência em Florestan Fernandes,
Eu acho que aqui é fundamental, nessa conclusão, fazer esse link, mostrar o quanto é importante um pensador como Florestan, que conseguiu romper o pensamento da elite, do pensamento sobre o próprio povo brasileiro, que nasce e tem uma trajetória junto ao próprio povo brasileiro, e a sua contribuição aqui, professor Gessé, é muito importante para a gente, porque a gente vai se dando conta que nós temos que ter um livre pensar também, e que as conexões existentes entre classe, no seu conceito, e de Florestan, e raça no Brasil, e opressão racial no Brasil, são chaves mesmo para entender como é que nós vamos romper com este... com isso que o senhor pergunta aqui, né? A quem interessa definir uma identidade para o povo brasileiro, uma identidade nacional que seja associada à corrupção e à política, como também uma identidade associada a aspectos negativos. Exatamente. Então, eu agradeço imensamente. Mais alguma coisa que você gostaria de referir aqui para a turma que está fazendo o curso? Não, eu acho só que isso é extremamente importante. Quer dizer, toda a minha vida como estudioso foi, no fundo, ligada a essa questão, né? Essa questão da dominação social entre nós. Eu tinha essa suspeição desde jovem e eu dediquei a minha vida para poder compreender, né, como essas ideias foram montadas e como elas servem exatamente não para libertar, mas para oprimir. Né? É isso que importa saber. E a verdade, ela efetivamente liberta, né? Ela abre novos caminhos. Né? E eu acho que todos os partidos de esquerda entre nós têm que ter uma compreensão muito distinta sobre como o Brasil foi construído e montado. E por conta disso, né, no meu trabalho também, eu pus a questão da escravidão, obviamente, como a questão principal. Né? E tinha sido uma questão que, mesmo quem tinha estudado a escravidão de um modo muito genial, como Gilberto Freire, nunca tinha tirado essa ideia. Ou seja, ele continuava achando que o Brasil vinha de Portugal, num país onde até não tinha escravidão. Ou seja, você pode falar de escravidão sem transformá-la no aspecto principal. Porque, no fundo, na vida, o que é mais importante não é que você tenha 100 aspectos, ninguém nunca negou que tenha havido escravidão entre nós. Mas o importante é você pôr o aspecto principal. Aí todos os outros são decorrentes dele. Se a gente pôr a escravidão como que é a instituição que vai montar a família, a política, a economia entre nós, etc., né? Como ela nunca foi criticada, ela continuou. Com outras máscaras, mas ela continuou. Né? Entende? Quer dizer, então, eu acho que partidos de esquerda e movimentos populares têm que se apropriar, né, de ideias que sejam críticas da sua própria posição. Eu acho que caras como Florestan e eu mesmo, com a minha obra, né, foi exatamente o que a gente tentou fazer. É um trabalho de uma vida tentando, né, juntamente com outras pessoas em todas as outras áreas, que a gente esteja alguma coisa diferente do que essa coisa de uma sociedade tão doente, perversa, que nega a vida, assassina, racista como nós somos, né? Esse é o nosso inimigo, né? E as ideias e as ações de políticos como a senhora e como intelectuais, etc., acho que a gente tem que ter esse objetivo maior, né? E eu fico muito contente com esse espaço e eu desejo tudo de bom ao curso, né? E que a gente tenha outras ideias, né? E não as ideias que a direita, né, sempre conseguiu impor para a esquerda. Muito obrigada. Olha, gente, obrigada para todo mundo que está acompanhando o curso também. Aqui hoje a gente ouviu o professor Gessé Souza. Esse curso tem a professora Nilma Lino Gomes, trabalhando também os aspectos da questão da opressão racial e da luta dos negros e negras no Brasil, os fundamentos, um dos fundamentos da estrutura desigual do Brasil, e também o João Pedro Stedley, agora o professor Gessé Souza, e vocês estão nos acompanhando em Caminhos de Luta e Resistência do Povo Brasileiro, aqui com o DCM, com a Fórum, com o 247, com a Fundação Perseu Abramo. Obrigada, professor Gessé Souza, mais uma vez,
Prazer imenso ouvir de novo, e vamos ler muito, pessoal, vamos ler muito e ficar acompanhando essa produção aí do Gessé Souza e de todos os que pensam a liberdade no Brasil. Muito obrigado. Obrigado, deputada. Até mais.